Ali, ó. Só que tá na Torre Eiffel ali, não é? É Torre Eiffel ali, não é? É. É. Primeira vez vendo a Torre Eiffel aqui. Ó, tem um farol na Torre Eiffel. Torre de Eiffel. A lente deve estar toda molhada. Vou dar uma pausa aqui porque é fila, né? Fala, galerinha! Vamos subir aqui o arco do trono. Estávamos esperando o elevador. Não tem elevador, não. Vamos na raça. Já andamos no total de 13 quilômetros por 21 passos no Museu do Louvre. Vamos andar mais. Quem disse que férias é para relaxar? Férias é para continuar. Para andar de cair por dia. Gerada nota de 3 euros, que vale 0 euros. É nota de 0 euros, conhece? E ela é válida. É nosso souvenir. Queria uma azul. Jovem é mais, jovem é mais forte, né? Ah, gente, eu vou te mandar uma equipe técnica que vamos fazer. Se for subir, você pula, não vai nem me incentivar a subir, não. Ah, não, tô falando eles. Eu já tô na segunda vez. Não, quero saber. Do outro lado. Eu juro que essas crianças lá embaixo. O triunfo do arco. Pô, podia se vendessem água aqui, eu ia faturar bastante, hein? Vou ver uma lojinha de água aqui, vou ganhar euro. Uma mãe, se alguém passando de moçada. Sou obrigado a nada.
Bora pro terraço. Esqueci de pegar o Museu do Lobo de lembrança. Eu hoje pego essas coisas de lembrança. E eu vou esperar o ano passar. Só que acelerar também é um foda. Estamos no topo de Paris. Sofreu, mas chegou. Meu Deus. Fazer a vista aqui, né? Vou limpar a lente aqui.
falei, espero que a lente não esteja muito bugada. Aquela minha série, eu não ia gravar descida, mas parece interessante. Olha só aqui embaixo. Ali que vende um bife a cavalo, tá ligado? Só que francês. Caso você... bife a cavalo. Pra quem não sabe, ele é na ponta ali, a Torre Eiffel. Ele é o Freitinho. O obelisco do Ibirapuera. É a ponte estaiada. Mas como que a gente vai pro outro lado dela? É, por isso que falou o negócio. Ele falou mal, mas foi estranho. Virar e fazer os negócios aí. Eu tô vendo se eu vou perder esse cara. Eu acho que a gente vai ter que ir pra lá, ó. Porque lá em Buenos Aires eu perdi tudo. Parou de chover bem agora. Agora que acabou as aventuras do dia, parou de chover. Mas o que mais vai comer não dá. Tá falando que é pra vir pra cá e virar lá na frente. Não dá pra atravessar aí, ó. Não, você vai... Fecharam a polícia aí, ó. Ah, a polícia fechou. Bom, o lado bom é que aqui é tipo um rodoanel, tá ligado? É literalmente dois anéis em volta do Arco do Triunfo. Que é o rodoanel Mário Covas. Conhece? Conhece? Não? Não sei se você tá falando comigo, só com a câmera. Se eu falar conhece, deve ser por... Se eu faço uma pergunta, provavelmente com você, né? Porque eles não vão me responder. É, às vezes eles falam assim, ó, deixa aí no comentário. Deixa aí nos comentários. Ah, pode tirar uma historinha aqui, não? Pera aí.